Bom dia, terceiro ano, tudo bem com vocês? Nós estamos em Era Vargas, mas antes de Era Vargas, eu queria falar do ano de 1929. Sabiam que Era Vargas será em 1930, mas 1929 é um ano para a gente entender que aconteceu uma crise enorme no sistema capitalista mundial. O nome dessa crise em 1929, que acontece aos Estados Unidos e alcança o mundo inteiro, é a quebra da Bolsa de Valores de Nova York. Conhecido como Big Crash, conhecido também como Grande Depressão, conhecido também como crise do sistema capitalista, do sistema, um sistema global integrado, princípios inclusive da globalização, porque a quebra dos Estados Unidos alcança o mundo inteiro. Ok? Vamos entender a causa dessa quebra, por favor. Em 1914, 1918, a gente vai falar, acontece a Primeira Guerra Mundial. Os Estados Unidos participa? Sim, participa. No finalzinho da guerra, é de preponderância, preponderantemente importante para o final da Primeira Guerra Mundial, mas não há batalha em seu território. As batalhas acontecem no continente europeu. O continente europeu se encontra arrasado, literalmente, sua economia, sua assistência social. Literalmente, nós temos a terra arrasada na Europa. E os Estados Unidos vai se constituir como credor do mundo. O que é credor? É aquele que tem uma dívida em relação a outro. E essa dívida é enorme. Os Estados Unidos concede armamento e financia a Primeira Guerra Mundial, alimentos, produtos industrializados. Então, a dívida é enorme que o mundo, particularmente a Europa, tem os Estados Unidos. Então, os Estados Unidos vai se transformar no centro da humanidade, no centro capitalista do mundo. E as coisas vão acontecer demais no começo do século nos Estados Unidos. Eu vou citar algumas curiosidades: o aparecimento do jazz em Nova Orleans. O cinema americano ganha um boom enorme, Hollywood se transforma, a moda agora é você ir para um cinema, paquerar, é um novo modo de vida que a gente vai chamar inclusive de American Way of Life, o famoso modo de vida americano. É o consumo exacerbado, é o capitalismo no modo mais selvagem, no nível mais hard, ok? No nível mais difícil. Como centro, né? Eu queria destacar, antes de entrar na crise de 1929, algumas curiosidades. A lei seca que acontece nos Estados Unidos, num país onde acontece o American Way of Life, de consumismo exacerbado, também nós temos retrocessos. O puritanismo americano, na qual será proibido o consumo de bebida alcoólica, e isso faz crescer as famosas máfias americanas. E o símbolo desse momento, com certeza, é Al Capone. Só no futuro, em 1931, que ele vai ser condenado e vai terminar o resto da sua vida na prisão de Alcatraz. Isso mesmo. Então a gente tem que falar jazz, cinema, lei seca, a máfia americana, né? Tudo isso acontece no começo do século, nos Estados Unidos, né? O empoderamento feminino, conhecido como as melindrosas, né? O boom urbanístico dos Estados Unidos, Nova York, ganha seus arranha-céus, que vão cruzar os céus, né? Enfim, é uma conjuntura muito perfeita de capitalismo selvagem, realmente. Mas por que acontece em 1929? A gente chama a crise de 1929 de superbolha, explode a bolha, né? É a crise da superprodução. Os Estados Unidos produziu demais. Os Estados Unidos compartilhou alimentos para a Europa, produtos industrializados, até que a demanda mundial vai diminuir. A Europa, no processo de recuperação, não vai precisar tanto dos Estados Unidos. E o círculo que era virtuoso do capitalismo, rodando a economia, vai se transformar na tragédia que a gente vai chamar de ciclo vicioso. É o momento da quebra do Bolsa de Valores de Nova York. O que acontece? Eu até marquei aqui. Em Wall Street, Nova York,
24 de outubro de 1929, o dia da bolha, o dia do crash, dia da quebra da bolsa de valores em Nova York. Os Estados Unidos sempre tiveram a fama de liberais na economia, de incentivar a livre iniciativa, o empreendedorismo. Mas só que a gente vai ver que em 1929 nós vão ter algumas medidas que não são comuns nos Estados Unidos. Acontece a crise de 1929, a bolha estoura, as pessoas estão desempregadas, as empresas quebram, os bancos também, numa reação de cadeia, vão quebrar. O que fazer? O presidente do período era o Hoover, um liberal autêntico. Só que em 1933, já com a bolha estourar, nós vamos ter eleições americanas e vai chegar ao poder um democrata à esquerda, mais à esquerda, centro-esquerda, conhecido como Frank Delano Roosevelt. E ele vai propor o chamado New Deal. O que o New Deal? Preste atenção. Intervenção do Estado na economia. Mais Estado na vida das pessoas. Isso a gente vai chamar de estado de bem-estar social. Podemos chamar de um conserto, uma roda quebrada do capitalismo, a grosso modo, ok? Estado de bem-estar social, que vai ser dividido em muita assistência social para o cidadão americano, aquele cidadão americano orgulhoso, que gostava da beca, do bom carro, né? A gente vai até falar isso no final. Agora a sua pompa e circunstância vai diminuir, vai dar assistência social e obras de infraestrutura para empregar a pessoa. Com muito Estado, o Estado participando da vida da pessoa. O Estado pesado, o Estado consciente do seu dever para que a roda da economia, que era viciosa, se transformasse novamente em virtuosa. Esse é o New Deal. Eu queria chamar outro aspecto importante da década de 20. O Fordismo de Henry Ford. A Ford surge nesse período, no começo do século. Ele vai revolucionar a linha de produção de carros através de uma esteira, aumentando a produtividade, produção em alta escala. Todo mundo na década de 20 nos Estados Unidos queria ter um carro e podia ter um carro, porque o crédito era muito fácil, estilo Casas Bahia, 200 mil vezes, e você ia ter um carro fabricado em alta escala, barato, que era o Ford T. Eu não poderia deixar de falar isso, uma curiosidade importantíssima. Então o New Deal foi isso, Estado forte, intervenção do Estado na economia, nada dessa parada mais de mão invisível do Estado, que o Estado não regulamenta, o Estado vai regulamentar, o Estado vai participar da vida das pessoas, a gente vai chamar isso de Estado de bem-estar social. Ok? Participação do Estado na vida das pessoas através de assistência social e obras de infraestrutura para ocupar essas pessoas. Fiquem com Deus. Continuem com o nosso curso. Essa matéria não tem na apostila de vocês no momento, vai ter futuramente, mas eu precisava falar. Quando a gente fala em Era Vargas, 1929 ela é muito forte, porque alcança diretamente a nossa economia agroexportadora, que é o café, não é isso? Então eu citei para você colocar no seu caderno e acompanhar como sempre as aulas de showroom.